os sete principais processos que atrapalham a redução de custos dos serviços de telecomunicações. Eu peguei e alinhei sete coisas para ser mais fácil. Processos lentos e inflexíveis. Definição de estratégia e método. Nada mais é do que escolher um método. Se você não escolhe, é uma opção aqui. Terceiro, implementar. Fazer uma implantação de uma estratégia de um método. Porque processos lentos é uma coisa que atrapalha. Definição, vamos supor, que você não tem. Ah, eu tenho. Implementou. Esses três são esses básicos pontos que você tem que ter cuidado. Quarto, conflito de prioridades e demandas. Então, a pessoa que executa a gestão de telecomunicações, o que é uma atividade que pode gerar conflito ou não? A ideia é você saber disso e entender que isso pode atrapalhar. Quinto, grau de maturidade na governança. Governança nada mais é do que gerenciar aqueles recursos. Então, qual é o grau de maturidade? Qual é o grau de entendimento daquelas ações, experiência daquilo que está sendo proposto? Sexto, demandas diárias, sem pensar necessariamente em redução de custos, ou sem pensar no processo, sem pensar em algumas coisas. A ideia aqui é você entender quais são os principais pontos. E o sétimo, que também pode influenciar, é a previsão de orçamento. Então, aqui você está vendo uma ideia. Deixa eu abrir aqui. Ah, sim. Brasil, já é jogo do Brasil contra Sérvia. Então, estou aqui já em ritmo da Copa. A ideia aqui, com esses sete pontos, é você entender quais são as possibilidades, quais são as principais situações que vão atrapalhar ou podem ajudar na redução de custos. Não tem muito para onde correr. Se a gente tem sete pontos, você está vendo aqui numa aula gratuita, sem muitos detalhes, você vai ter facilidade. Eu não vou entrar a fundo que o processo 1, 2, 3, lá na raiz do problema, não. Eu vou te dar algo mais abrangente para você entender que dá para fazer. Você não precisa de processos milimetricamente calculados para poder conseguir bons resultados. Aqui, a ideia é que, com esses sete pontos de processos, você melhorando cada um deles, você vai com certeza dar um avanço muito grande na redução dos custos dos serviços de telecomunicações. Essa é a ideia que vai te ajudar nessa economia de serviços. Então, pensando em pessoa física ou pessoa jurídica, processos lentos. Pessoa física, a pessoa demorar para fazer o processo. Definição de estratégia de implantação, pode ser que você saiba, pode ser que não. Então, aqui tem coisas que para pessoa física você vai ver muito mais fácil de se resolver do que para pessoa jurídica e vice-versa. A ideia é você entender que existem esses sete pontos e que devem ser corrigidos ou melhorados.